missionários. Aliás, todo verdadeiro discípulo nasce como missionário no reino de Deus. E eu quero apresentar um casal para vocês, muito especial para a nossa comunidade, nessa manhã. Por favor, Pastor Sávio e Clara, sejam bem-vindos. Alguns da nossa comunidade estiveram no casamento deles e muitos, a maioria da nossa comunidade conhece o Pastor Sávio e agora pode conhecer a sua esposa também, que é a Clara. Pastor Sávio, durante seu período de estudos em teologia, esteve frequentando a nossa comunidade durante várias férias, se tornou conhecido, querido por muitas famílias. E assim que ele se formou e foi chamado para Manaus, ele escolheu a nossa igreja como a igreja base dele. Nós recebemos ele como membro aqui e o pastor Sávio foi chamado como um obreiro evangelista na nossa associação, que cobre a missão da igreja aqui na região do Amazonas. Nós estamos muito felizes pelo casamento de vocês, pude estar lá, participar com alguns dos nossos irmãos. Parabéns pelo casamento, parabéns pelo ministério que vocês estão assumindo. E vocês que estavam na nossa comissão podem se lembrar que nós votamos o pastor Sávio como um dos anciãos da nossa comunidade. E o pastor Sávio, tendo escolhido a nossa comunidade, então hoje nós faremos a ordenação dele ao ministério do ancionado. Então, ele já tem começado esse ministério, mas agora na próxima segunda-feira ele estará saindo, juntamente com a sua esposa, para uma obra evangelística no interior do Amazonas. E esse então vai ser um momento especial, onde nós vamos orar por ele, uma oração especial. Agora, antes dessa oração, eu queria perguntar, pastor Sávio, o que esse momento representa para você e por que você escolheu a nossa comunidade para você ter essa experiência desse momento, juntamente com a sua esposa? Bom dia a todos, feliz sábado. Eu escolhi a comunidade do Espaço Alfa porque é uma comunidade de amor. Eu fui acolhido com tanto amor que eu percebia nos olhos de cada um que me recebia nos pequenos grupos e principalmente no Ministério de Intercessão, né, que hoje é muito forte na nossa igreja. Então, eu me apaixonei e me encantei. E o Ministério da Construção também. Aos domingos, quando tinha o culto da madrugada, nós estávamos aqui nesse lugar, orando, orando para que Deus realizasse o nosso sonho. Nós hoje podemos ver ele em realidade acontecer, né? Então, eu escolhi esse lugar porque eu faço parte e me sinto parte dessa família também, tão especial. Então, esse momento é muito significativo para mim. É, está sendo para minha esposa também, a partir de agora. Que bom, pastor Sávio. Na nossa igreja Adventista do Sétimo Dia, nós temos uma organização que segue os padrões da igreja cristã primitiva, ou a igreja cristã no Novo Testamento. E nós vemos que a igreja cristã, ela considerava todos os membros como parte do ministério. Cada um desempenha um ministério de acordo com o seu dom. Agora, algumas pessoas são separadas para trabalhos específicos de liderança na igreja, e nós vemos algumas dessas funções, ou personagens com essas funções sendo ordenados. Isso significa sendo separados, sendo consagrados para aquela obra, para aquele ministério, para que desempenhem esse ministério ao longo da sua vida. Ministério do diaconato, ministério do ancionato e ministério evangélico. Aqueles que saem para pregar o evangelho e dirigir a igreja em outras localidades. O pastor Sávio já foi ordenado como diácono e hoje, então, ele será ordenado a ancião. Como ancião, seja no interior do Amazonas, em lugares onde não existir pastor ordenado, ele poderá, inclusive, com
autorização da nossa associação realizar batismos, bem como todos os anciãos têm essa prerrogativa pela igreja quando recebem essa autorização específica. Então, sem dúvida, é um momento especial. Embora os diáconos e os anciãos sejam designados com base na experiência espiritual e capacidade, os adventistas do sétimo dia creem que o ministério ele precisa ser reconhecido pela igreja através dessa oração de ordenação. Eu quero deixar um verso com você, pastor Sávio, 1 Coríntios capítulo 9, verso 16. Pois sobre mim pesa essa obrigação, porque ai de mim se não pregar o evangelho. Nós temos feito orações para enviar várias pessoas para vários lugares, e nessa oração nós estaremos ordenando o pastor Sávio e a Clara como sua esposa para esse ministério do ancionato, e também estaremos orando pelo envio deles, pela missão que eles irão desempenhar a partir de segunda-feira. Então, pastor Sávio, ancião na nossa igreja, mas desempenha um ministério apostólico, evangélico, fora daqui. E isso é uma honra para nós. Então, quero convidar a todos nesse momento para nós estarmos em atitude de oração, para a oração de ordenação do pastor Sávio. Vamos nos ajoelhar. Nosso querido, santo e poderoso Deus, o Senhor é o Criador, o Senhor é aquele que enviou o nosso Senhor Jesus Cristo para vir aqui à terra, para nos servir, para morrer por nós na cruz, e Ele deixou a promessa de que Ele voltará. Ele deu uma missão para os seus discípulos, e essa missão tem se sustentado pelo seu Santo Espírito na vida de todos aqueles que têm aceitado esse chamado ao longo dos séculos. E o Senhor tem separado pessoas, o Senhor tem dado dons e pessoas para cumprirem diferentes ministérios na sua igreja, Pai. E um deles é o ministério do ancionato. Te agradeço pelos anciãos que o Senhor tem levantado na sua igreja e na nossa igreja local, inclusive pelo pastor Sávio. Também te damos graças pela esposa que o Senhor concedeu a ele, pelo seu casamento. Te pedimos mais uma vez sua bênção sobre o seu lar. E agora, querido Deus, como ministro do Evangelho, representando a nossa igreja, pela autoridade que a igreja me deu, nesse momento, Pai, eu levanto a minha mão direita sobre o pastor Sávio, pedindo, ó Deus querido, que o Senhor tenha misericórdia dele e da sua esposa Clara, e que o Senhor os aceite nesse ministério do ancionato. E que o Senhor os tome, querido Pai, como instrumentos nas suas mãos, para desempenhar essa sagrada obra de evangelizar e de dirigir a sua igreja, de administrar a sua igreja, levando toda a membresia a te servir com seus diferentes dons e ministério, aonde eles forem, Pai. Pedimos, portanto, uma porção especial, porção dobrada do seu Santo Espírito sobre o pastor Sávio e sobre a Clara, Pai. E que da vida deles o Senhor possa tirar muitos frutos para o seu reino, Pai. Que eles possam produzir, como a sua palavra diz, a 30, a 60, a 100 por um, para a sua honra e sua glória, Pai. Nós te pedimos e já te agradecemos, em nome de Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. Muito bem, então, ore pelos dois, continue orando pelos dois. Na próxima segunda-feira eles estarão viajando para iniciar esse ministério num lugar aqui no Amazonas, no interior, e que nossa igreja continue preparando, fomentando e enviando novas pessoas, novos missionários para cumprir a obra de Deus em novos lugares.